Curtindo o show no Itamaraty, DJ Mano Black já chegou. Daqui a pouquinho se comunica com a turma, porque ele é parceiro, é da região, um cara muito bem quisto aqui na região, como também DJ Charlie Brown, enfim. Essa turma que tá chegando junto, tá curtindo o show no Itamaraty, simultaneamente, um sabadão especial. E sempre digo, a Itamaraty não passa toda hora no mesmo lugar. Então, portanto, venha para cá, venha curtir você lá de fora, venha curtir o show no Itamaraty, porque o tempo é curto e a oportunidade é única. Qualidade. Oh,
We'll be right back.